nós é uma grata satisfação e uma honra estarmos aqui nesse dia entregando o prêmio, o 24º prêmio Top of Mind aos grandes amigos e grandes empreendedores de nossa cidade que nos representam no Brasil e fora do Brasil, que são os irmãos Marcos Pegger e o Fábio Pegger, que hoje são esses grandes empreendedores de nossa cidade e que já temos a satisfação de estarmos no convívio diariamente. Nos sentimos muito honrados, viu, Sérgio? Obrigado pela honraria, Celso Machado, porque, na realidade, o reconhecimento de uma luta, de um trabalho de equipe, de uma empresa, que aqui um dos nossos slogans são pessoas de valor, construindo marcas de valor. Então, esse slogan caracteriza muito esse reconhecimento e ter nossas marcas, nosso nome em evidência, isso vem nos lorear de que o trabalho está sendo bem feito e que tem muita coisa a ser feita ainda. Então, esse prêmio não é para os irmãos Pegger, mas sim para a grande família Pegger, que é a família Start. Que hoje é representada por quase ou mais de 2.000 pessoas que trabalham ou na empresa ou no grupo. Então, é motivo de muito orgulho, porque não só, como falo, não só para nós, mas principalmente pelo público consumidor que hoje reconhece nos produtos e na marca Start qualidade e credibilidade.